Gente, eu li só um pouquinho hoje porque eu fiquei responsável pelos sprints da maratona lá no Twitter da BKTBTN e foi muito legal. Eu não sei nem explicar o quanto essa experiência conversando com vocês, tweetando com vocês, lendo as coisas que vocês estavam falando, assim, o quanto foi incrível, o quanto foi maravilhoso. Eu recebi muito amor de vocês e isso foi, assim, indescritível, sabe? Realmente não tem como explicar, assim, vocês foram maravilhosos. Eu propus algumas brincadeiras durante os sprints, né, que foram dois, e vocês super apoiaram, mandaram quotes quando eu falei pra vocês mandarem e tal, e cada citação assim maravilhosa, nossa, foi muito divertido, foi muito legal, fiquei muito feliz. Só que eu não consegui ler tanto, eu não consegui ler muito até no segundo sprint, porque começou a me dar um pouco de tontura, né, coisa de velho. A gente tem um pouco de tontura, fiquei com um pouquinho de labirintite, ainda tô um pouco tonto, mas assim que eu melhorar eu vou ler mais. Eu ainda tô lendo As Asas da Sombra, da Tati Durant, e o livro tá maravilhoso. Eu tô, né, mais pra reta final agora, já passei bastante da metade, tô em quase 70% do livro, e meu Deus, é uma coisa atrás da outra, é uma cena atrás da outra. Eu não sei, assim, como esses personagens conseguem dormir à noite, porque eles não têm paz, gente. Mas tá maravilhoso o livro, tá incrível, incrível, incrível. É uma história, assim, cheia de camadas, cheia de personagens, de acontecimentos um atrás do outro, e cheia de significados também. Inclusive, eu compartilhei no Twitter da Booktubatona um coach também daqui que fala sobre a questão de luz e trevas, as pessoas terem a luz e as trevas, né, as sombras, né, por isso essa da sombra dentro de si e tal. E sobre escolher o caminho certo, o caminho da luz. E é maravilhoso. Nossa, a Tati tá muito de parabéns com esse livro, meu Deus do céu. Tá, assim, muito, muito melhor que o primeiro, que eu já tinha amado, sabe? E eu também queria falar pra vocês que aqui em Floripa tá extremamente frio. Eu até fiz uma brincadeira sobre o frio lá no sprint da Booktubatona, né? Nesse tempo que eu fiquei lá pedindo pro pessoal falar como que tava a temperatura do livro, né? Tipo, a cidade deles tava com alguma temperatura, mas como que tava a temperatura do livro? Se o livro tava 0 graus, tava muito ruim, sem graça, um livro morto, se tava assim pegando fogo, 40 graus. O pessoal falou que tinha muita gente, ele tava com os livros morno ali, no 20 graus. Mas foi muito legal, foi uma experiência muito, muito massa. Eu tô voltando a repetir isso porque realmente foi muito incrível. Eu tô amando participar da Booktubatona. Espero que eu consiga finalizar minha TBR, né, agora, na segunda semana, né. Eu vou terminar A Sócia da Sombra. Depois eu vou ler o conto Bem-vindo a Christmas, Califórnia, de O Presente do Meu Grande Amor. E vai concluir o desafio da Mel, da Melina Souza, que é de ler um livro natalino que se passa no inverno, né. Então esse conto, eu acredito que dá tempo de eu ler ele. E eu não sei o que eu vou substituir ainda na TBR, porque como eu não vou ler mais Circo da Noite, né, que eu abandonei, conforme eu falei no vlog anterior, que eu vou deixar ali em cima na descrição. Que? Eu vou deixar ali em cima nos cards pra vocês. Gente, eu tive que ficar parado pensando um pouco o que eu tava falando, porque eu já tinha ficado perdido. Mas é isso aí. Então vamos continuando essa maratona, né? Vamos continuando as leituras. Agora eu vou ficar um pouquinho aqui vendo os vídeos no YouTube, né? Vou ficar acompanhando o BookTube e tal, ver se dá uma aliviada na minha cabeça, na minha tontura, pra eu voltar a ler, porque eu tô muito, muito animado com essa leitura, meu Deus. Um vasinho de pouco perdido, né? Não sei o que faz, né?
Olha a minha caneca de Gato Risonho, de Alice no País das Maravilhas. Gente, eu amo essa caneca. Eu acho ela muito, muito linda. Gente, eu vim conversar com vocês aqui depois de alguns dias sumido do vlog, sem gravar mais nada nos últimos dias. Porque, como vocês devem saber pelas imagens que eu acabei de colocar aqui, teve um ciclone aqui em Santa Catarina, né, na região sul do Brasil, ciclone bomba. E eu nem sabia o que estava acontecendo e a gente ficou sem luz aqui desde terça-feira. Voltou na madrugada de quarta pra quinta. A gente ficou sem luz, ficou sem internet, consequentemente, ficou sem sinal de celular. A TIM, que é a minha operadora, não funcionava de jeito nenhum, até que funcionou quando o Fê, meu amigo, me mandou mensagem SMS, né, quem usa SMS hoje em dia, mas foi jeito assim, e eu consegui responder ele, foi assim, em fração de segundos que funcionou o sinal, e aí ele pôde saber que tava tudo bem, pedi pra ele avisar também uma outra amiga, e foram horríveis esses dias, assim, sem luz, e durante o dia eu aproveitei pra ler, né, então eu concluí a leitura de A Face da Sombra da Tati Durens, foi muito bom terminar esse livro, foi muito boa a leitura dele, eu vou falar mais sobre ele no vídeo de leituras do mês, mas eu gostei muito desse livro, gente, ele tem ação do começo ao fim, a Tati faz plots e subplots e acontecimentos o tempo inteiro, os personagens não têm paz um segundo, sabe? E eu gostei muito que o título tem tudo a ver com o livro, com toda a trama do livro, onde a Tayara, a protagonista, ela tá o tempo todo tentando ficar longe das sombras, as sombras estão tentando assolar ela, né? As sombras no sentido das trevas, assim, a maldade, e é muito legal ver essa dualidade que ela tem dentro dela, afinal, ela é a reencarnação de uma bruxa das trevas, ver todas as raças tentando se ajudar, os elfos, os lobisomens, todas as lutas deles, as batalhas são muito bem narradas, assim, nossa, eu amei o livro. Aí à noite, né, como não tinha luz, eu peguei o Kindle, aproveitei pra ler nele, ele tava bastante carregado, tava praticamente 100% de bateria, eu comecei a ler os 27 Crushes de Molly, não tava na minha TBR de leitura nem nada, mas eu queria ler uma leitura leve, assim, uma coisa mais tranquila, né, como eu já gosto bastante do Simonverse, eu já li o Simon vs. Agenda Homo Sapiens e li também o E Se Fosse a Gente, aí agora eu tô lendo, então, os 27 Crushes de Molly e eu tô gostando muito do livro, eu li rapidinho, assim, praticamente metade dele, eu cheguei antes de ontem 45%, aí ontem eu li mais um pouco, cheguei em quase 60%, tô gostando muito, muito do livro, é bem o tipo de leitura relaxante e rapidinha que eu precisava, apesar de que ele não é um livro tão curto, ele tem 320 páginas, mas eu tô lendo super rápido, a escrita da Becky Albertalli é sempre maravilhosa e fluida, né? O livro não tem, assim, nada demais, ó, meu Deus, mas eu gosto muito que ele, como tudo dentro do Simonverse, ele tem bastante representatividade, a gente tem uma protagonista gorda, que tem ansiedade, e o tempo inteiro, assim, ela é muito legal, ela é muito profunda, e ela é muito engraçada também, então é um livro bem divertido e, nossa, tô amando muito. E também não tava na minha TBR inicial, mas eu coloquei depois O Presente do Meu Grande Amor, mas só um conto, o conto Bem-vindo a Christmas, Califórnia, que é pra cumprir o desafio da Mel, da Melina Souza, de ler um livro que se passe no Natal, né, em clima natalino, ou que se passe no inverno. E como esse é o meu conto favorito do livro, eu resolvi reler ele, eu comecei ali, mas eu li bem pouquinhas páginas, ele tem 38, 35 páginas, é bem curto mesmo. E aí na live de hoje à noite, né, que vai ter às 20 horas, inclusive, live que estarei participando, eu vou continuar lendo ele, que eu acho que é mais legal ler o livro físico na live do que no Kindle, porque o pessoal que estiver assistindo, que na verdade deveria estar lendo, né, nos sprints de leitura, mas o pessoal fica assistindo e comentando na live, normalmente fica perguntando que livro que a gente tá lendo e não consegue, né, ver, não dá pra saber qual livro que a gente tá lendo se estiver lendo no Kindle, né, então prefiro ler no físico durante os sprints da live. Então, basicamente, foi isso nesses últimos dias, né? Dias meio de terror aí, porque foi bem, bem complicado. Mas, pelo menos, eu consegui dar uma boa atualizada nas leituras, uma boa atualizada na TBR. E foi um saldo positivo nisso, né? Todo mundo aqui em casa tá bem, as coisas que estragaram. Foi só, tipo, telhas que caíram e tal, nada demais, assim. Então, a gente não perdeu nenhum móvel, não perdeu nenhum eletrônico, nem eletrodoméstico, nada. Então, tá tudo bem dos males, assim, foi o menor, foi mais um susto mesmo. Gente, a live foi maravilhosa, a live de hoje foi perfeita. Nossa, eu adorei estar junto com todo mundo lá, foi muito, muito legal. Estar junto com a Mari, estar junto com o Alec, com o Dan, com outro Edu, né, meu xará, o Carone, com o André, maravilhosa. Ai, gente, foi muito boa essa live, foi muito maravilhosa. Depois que terminou a live, a gente ainda ficou conversando, assim, foi muito incrível. Eu sei que eu tava mais quietinho, mais assim, na minha, mas é porque eu passei uma noite bem complicada com dor, assim, no braço, no ombro aqui. Inclusive, tô com bolsa de gel pra colocar aqui agora.
agora, pra dar mais um alívio, assim, antes de dormir, né? Mas, ai, gente, foi maravilhoso, assim, foi um encerramento de maratona lindo. Nossa, eu amei muito tudo isso, gente. Muito obrigado a todo mundo, gente. A participação de vocês foi incrível. Muito obrigado a todo mundo que se inscreveu aqui no canal, todo mundo que chegou, né? Assim, foi maravilhoso, gente. Muito obrigado mesmo, mesmo, mesmo. Vocês são demais e... Ai, essa maratona foi um presente. Gente, se tudo deu certo, eu vou liberar esse vídeo hoje, na data que eu tô gravando, esse encerramento aqui hoje, dia 5 de julho. Eu queria muito, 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 muito agradecer a todos vocês que acompanharam essa maratona, todos vocês que vieram aqui no canal, que se inscreveram, que comentaram, e agradecer demais ao Vitor por essa oportunidade maravilhosa de conhecer tantos booktubers incríveis, e conhecer tanta gente incrível no Twitter, no Instagram, pessoas que começaram a me seguir, falar comigo, pessoas assim que, nossa, maravilhosas demais. Tanto os booktubers que eu conheci, que são incríveis, que eu fiz amizade, pessoas que eu já acompanhava, assim, que eu já gostava muito, que eu me aproximei, sabe? Foi tudo muito maravilhoso. Vitor, muito, muito obrigado. Foi incrível essa maratona. Eu adorei participar, adorei tudo isso, toda essa brincadeira, tudo que a gente fez, os sprints, as lives. Foi maravilhoso demais, assim. E isso uniu a gente de uma forma incrível e transformou o BookTube em uma comunidade, sabe? O que tava faltando, né? Cada um fazia o seu trabalho ali no seu cantinho e tal. E o que tava faltando realmente era essa comunidade, assim, e isso se fortificou de uma forma, assim, maravilhosa, e eu amei, e quero mais maratonas, quero mais booktubatonas. Ai, gente, eu amei demais. Obrigado por me acompanharem até aqui, obrigado por assistirem os vlogs também. Não esqueçam de se inscrever no canal, né, de ativar o sininho também, e claro, deixar aquele gostei, porque isso vai ajudar com que o YouTube divulgue esse vídeo. E ali embaixo, no box de descrição, tem todos os meus links, tanto pra vocês me seguirem nas redes sociais, e também tem o link da Amazon, caso vocês queiram comprar alguma coisa na Amazon. Vocês me ajudam muito se vocês comprarem por aquele link, porque é um link comissionado. Espero também que vocês gostem dos conteúdos futuros aqui do canal e que não deixem de acompanhar cada um dos booktubers que estavam nessa maratona. Eu espero muito que eu veja vocês no próximo vídeo. Um beijão e até mais!